Ganesha. Ganesha é o filho do Senhor Shiva e Parvati. Ele é considerado o destruidor de obstáculos que venham da ordem material e espiritual. Ganesha tem uma enorme cabeça de elefante, imensa para o corpo de um menino, indicando a sua capacidade intelectual e firme dedicação aos estudos e às escrituras. Ele é um dos mais respeitados semideuses da cultura indiana. Os Vedas contam como foi o nascimento de Ganesha. Um dia, a deusa Parvati estava em sua casa no Monte Kailash, preparando-se para um banho. Como ela não queria ser incomodada, ela pediu a Nandi, o touro do Sr. Shiva, para que ele guardasse o portão e não deixar ninguém passar por ali. Nandi assumiu fielmente o seu posto, pretendendo cumprir os desejos de Parvati. Mas quando o Sr. Shiva chegou em casa e naturalmente ele quis entrar, Nandi, sendo leal ao Sr. Shiva, o deixou passar. Uma vez, Parvati colocou seu jovem filho Ganesha de guarda na porta. Shiva saía para longos períodos de meditação. Após alguns anos distante, ele voltou para casa e encontrou em seu caminho um garoto estranho, dizendo que ele não poderia entrar. O filho que ele ainda não conhecia. Furioso, Shiva ordenou que seu exército destruísse o menino, mas todos falharam. Tal era a força de Ganesha sendo filho de uma deusa. Isso surpreendeu muito Shiva. Vendo que ele não era um menino comum, o normalmente pacífico Shiva decidiu que teria que entrar e lutar contra aquele menino. E em sua divina fúria, cortou a cabeça de Ganesha. Quando Parvati soube disso, ficou muito enfurecida e insultada que decidiu destruir toda a criação. O Sr. Brahma, criador, naturalmente teve seus problemas com isso e alegou que ela reconstituísse seu plano drástico. Ela disse que sim, mas apenas se duas condições fossem satisfeitas. Uma, que Ganesha fosse trazido de volta à vida, e a outra, que ele sempre fosse lembrado antes de todos os outros deuses. Shiva, tendo se acalmado naquela hora e percebendo seu erro, concordou com as condições de Parvati. Ele pediu ao Sr. Brahma para trazer a cabeça da primeira criatura que ele cruzasse. Brahma logo retornou com a cabeça de elefante forte e poderoso, e Shiva colocou no corpo de Ganesha. E Shiva colocou no corpo de Ganesha, inspirando nova vida nele. Ele declarou que Ganesha era seu próprio filho e deu a ele o status de ser principal entre os deuses e líder de todas as ganas, classes de seres. Então o menino Ganesha passou a ser chamado de Ganapati.